E atenção, 2 dias depois do sepultamento em Altônia, dos restos mortais da estudante de psicologia Bruno Zucco e do empresário Valdir Feitosa, a polícia anunciou que tem novidades sobre o caso. Primeiro, vamos relembrar esse crime que está chamando a atenção em todo o estado, até mesmo no Brasil. A estudante de psicologia e Miss Altônia 2018, Bruna Zucco, de 21 anos, foi a Umuarama para a faculdade no dia 21 de março. Na mesma noite, desapareceu Valdir Brito Feitosa, de 31 anos. Os corpos da jovem e do empresário, que é casado, foram encontrados carbonizados na caçamba da picape dele na manhã do dia 22. O exame de DNA foi a única maneira de confirmar a identidade das vítimas. Bom, a gente mostrou aqui na segunda-feira que saiu esse exame de DNA, o resultado veio de Curitiba. Ele tem 99,9% de chance de acerto, de bater. Então, quer dizer, não tem como não ser essa Miss, não tem como não ser empresário. A polícia já trabalha de maneira oficial com a identificação dos corpos como sendo dessas pessoas. Havia uma suspeita maior, até mesmo uma discussão com relação, principalmente, da possível identificação da Miss pelo fato de haver silicones no corpo. E nos concursos de Miss é proibido o silicone. E quando ela se inscreveu, disse que não tinha o silicone. Mas isso é irrelevante na questão da investigação criminal desse caso. O delegado-chefe da 7ª Subdivisão Policial de Umuarama, que cuida da investigação junto com os delegados Isaías de Lima e Reginaldo Caetano, deu uma entrevista ao site Umuarama News. A polícia acredita que a morte da Bruna e do Valdir pode ter a ver com um assassinato de um traficante que aconteceu na noite do dia 21. Foi a morte do Thiago Petinatti, de 28 anos, assassinado a tiros em Altônia. A princípio, a polícia teria descartado a hipótese desse crime ter relação com duplo homicídio. Só que agora, essa hipótese não está mais descartada e ganhou força a possibilidade de um crime ter a ver com os outros. Vamos ver um trechinho da entrevista. Estamos apurando exatamente esses indícios que surgiram, dizendo que o Thiago era traficante de drogas, que ele agia ali no tráfico de drogas e de armas. Nós estamos apurando agora quem era o patrão dele, porque o Thiago era muito pé de chinelo para ser o dono da boca ali, né? Vamos dizer assim. Ele era chinelão, mas ele tem um patrão que é mais forte. E esse patrão que nós estamos agora aí trabalhando para investigar, descobrir quem que é o patrão dele. E esse patrão é realmente o ponto-chave da questão. A hora que nós chegarmos nesse patrão do Thiago, que vamos chegar, porque nós temos indícios fortes já, estamos aí somente reunindo dados, reunindo documentos, reunindo provas, indícios, para a gente representar pela prisão dele, para então colocar a mão nesse vagabundo aí, que foi quem arquitetou tudo, né? Foi quem planejou e quem mandou executar. O patrão do Thiago é quem mandou executar o Valdir, que era, na verdade, seu verdadeiro desafeto. A Bruna não tinha nada a ver com essa história toda, ela estava com o cara errado, na hora errada, no lugar errado. Morreu de graça em razão dela ter essa amizade aí com o Valdir, que era o desafeto do patrão do Thiago. Doutor, o Valdir, então, ele tem ligação com o contrabando de cigarro, tinha ligação com o contrabando de cigarro. Segundo o que está aparecendo aqui para nós as investigações, o Valdir tinha a atividade principal dele de contrabandista de cigarro, acobertado pela fachada que ele apresentava de empresário em Altônia, é dono da Opus, uma tabacaria, casa de shows, mas no fundo ele tinha uma ligação muito direta com o contrabando de cigarros. E os contrabandistas do cigarro ali não estavam se tolerando com os traficantes, disputavam os espaços ali. Bom, a gente ouviu aí a palavra de um delegado muito experiente e respeitado no estado do Paraná. E para ele fazer essas afirmações, pode ter certeza que ele já tem provas contundentes nas mãos. Portanto, tudo leva a crer que o empresário
estaria envolvido com atividades ilícitas. O outro rapaz que foi assassinado horas antes dos corpos serem encontrados carbonizados também teria ligação, envolvimento com o mundo do crime. E as mortes teriam acontecido a mando de uma outra pessoa, que seria um chefão do tráfico e contrabando ali da região. A polícia já tem a identificação dessa pessoa, está atrás dela e tudo indica que a Miss morreu de gaiato. Estaria na hora errada, com a pessoa errada e teria sido assassinada apenas como queima de arquivo, por causa de queima de arquivo. Tipo, ela viu o que aconteceu